Boa noite, rapaziada da pesca. Estamos aqui fazendo um chumbo ecológico aqui, ó. Tô na minha oficina aqui, todo mundo já conhece, ó. Meu cantinho do guerreiro aqui, ó. A ideia hoje é fazer chumbo de garra, chumbo ecológico. Seria isso aqui, ó. Ele vai ficar assim, ó. Chumbo de garra, pra você pescar no mar, nos rios, né? E pescar por aí tudo. Vai ficar nessa situação aqui, ó. Vou explicar mais ou menos como é que é pra vocês. Eu comprei um vergalhão, né? Um vergalhão de obra, de construção. Assim, vergalhão. Cortei eles, ó. Cortei os vergalhão, o tamanho que eu quero, que é 100 gramas, 120 gramas, 80 gramas, que é os que eu uso, né? Furei, né? Coloquei um snipezinho, ó, pra poder enroscar, né? O snipezinho. E furei dos dois lados, ó. São dois furos, ó. Um de cada lado, tá vendo? E vou usar também raio de bicicleta, ó. Esse aqui você encontra qualquer ferro velho, que é barato, ó. Ecológico também. Esse que eu vou usar, o raio de bicicleta. Legal? O que eu faço para furar? Eu ponho na morsa aqui, ó. Põe na morsa ele, né? E venho com a minha furadeira. Esse aqui já tá pré-furado já. E vou com uma furadeira normal, uma bloquinha de 3,5, ó. Esse mesmo, é isso. Eu tô usando uma bloquinha de 3,5, ó. Muito boa. E furadeira normal, bancada, né? E iniciar o furo aqui no vergalhão. Entendeu? Que é o principal para você travar a garra dele, ó. Então tá aqui, ó. Fiz um furinho já, ó. De um lado. E depois. Na vertical. Você esqueceu de falar. Ah, tá. É, os furos são feitos na vertical, tá vendo? Na vertical pra você economizar espaço, ó. Tá vendo? E tenta, não precisa ser lá do outro lado. Eu fiz na vertical, que eu achei que é melhor. Fiz dois furos, ó, na vertical, ó. Pode vocês verem aqui, ó. Dois furos na vertical. Então é assim, ó. Eu trabalhei com a bloca deitada pra fazer furo na vertical. Tô furado já, né? E vai ficar assim agora. Eu uso raio de bicicleta, né? O que eu vou fazer? Vou travar aqui ele, ó. Vou passar ele por dentro, né? Pra fazer a garra, né? Vou travar ele aqui, né? E vou usar um prego. Eu uso sempre um preguinho pra travar aqui, ó. Preguinho normal, preguinho de casa. Porque eu tentei soldar, mas não deu certo. Ele corta o arame quando solda. E eu vou travar com esse preguinho. Eu costumo fazer assim, ó. Põe aqui na bancada, ó. Bato aqui devagarinho pra poder encaixar o preguinho. Encaixou. Travei lá, né? Travei, ó. Acordei que tá travado. Então esse é o legal. O segundo, eu venho, travesso ele aqui assim, ó. Travessei aqui, né? E vamos lá, vamos travar de novo. Destrava ele também aqui na bancada, ó. Que ficaria mais ou menos assim, ó. Vou ajustar mais ele aqui pra ele travar melhor. Que tá ficando nessa forma, tá vendo? Travadinho, tá travado também, ó. Os dois estão travados. Travando aqui, o que eu vou fazer agora? Eu vou regular o arame, que seria fazer essa parte aqui, ó. Você vai envergar ele assim, né? Vai envergar esse outro lado assim, ó, pra fazer o formato da garra, né? Esse aqui eu desço um pouquinho mais e volto com ele, ó. Vai ficar assim, legal. Esse aqui também você vai envergar ao contrário aqui. Depois eu corto alinho ele aqui por cima, né? Vem aqui, ó. E alinho o tamanho dele aqui, ó. Que seria uma troqueza boa de corte, ó. Vou alinhar o tamanho dele, ó. Pra ficar todo padrão. Legal. Aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o esquema do garra. Que é esse e esse. Virei, né? Esse é a mesma coisa, ó. Virei. Tá formando a garra já. Esse também. Virei, ó. Aí, rapaziada. Pronto. Está feito o chumbo de garra. Ecológico, ó. Muito bom. E quem for inscrito no canal, vai lá, dá aquele joinha lá, dá aquela chumbada no canal do Bujo Pescaria, que tá bombando pra caramba. E ele vai soltar no canal esse aqui, ó. Mais uma. Ecológico, bom, numa vida de natureza, e nós vamos continuar. Esse vai ser o chumbo do futuro. Porque chumbo mesmo vai ter que acabar aqui, tá?
matando nosso oceano, matando nossos bichos, porque o chumbo tem muito mercúrio, tá bom? Vamos praticar pesca legal com tudo ecológico. Um abraço, rapaziada. Quem não for inscrito, vai dar aquela chumbada lá no canal, hein? Vai ficar legal, hein? Até o próximo vídeo. Um abraço aí.